Quem é isso? Parece o barulho do lixeiro. Não tenho essa ver. Talvez tenha mudado a escala. Poxa vida. Pensei que ia perdê-los. Não seja por isso. Estamos aqui. Isso é artesanato americano. Pensa que os japoneses inventaram isso? Conversa fiada. Fomos nós. Por um tempo estivemos para trás, mas já recuperamos tudo. Gosto de Cadillacs. Gosta de Cadillacs? Venha por aqui, irmão, e entre nesse Cadillac. Você vai adorar. Ele é estilo e beleza. Confortável, né? Ah, eu sei o que vai dizer. Isso é vinil. Vai por mim, não queira couro, irmão. Como é quente, inconfortável, ele parte, nada além de problemas. Veja quanto espaço tem aí na frente, um cara como você não terá o menor problema. Vai, dê a partida. Ouça o motor. Isso é que é potência e desempenho. Sabe do que eu gosto mais? Do que é? Do preço. Ei! Espera aí! Não pode dirigir o carro aqui! Não, não! Amigos, tudo bem? Diz pra ele, Will. Trabalhando, trabalhando. Sabe como é, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Eu me rendo, eu me rendo. Ei, eu não. Quando
Comando para Matar. Te adoro. Uma distribuição Fox Filme do Brasil. Versão brasileira Herbert Richard. Aqui estão os sanduíches. Por que não chamam ele logo de Girl George? Eu acho que acabaria com toda a confusão. Ora, papai, você é tão quadrado. Quando eu ainda era garoto e o rock chegou na Alemanha Oriental, os comunistas disseram que era subversivo. Talvez eles tivessem razão. O que é que tem aqui? Não vai querer saber. O que foi? O que o helicóptero do exército está fazendo aqui? Você disse que não iria embora de novo, que tinha acabado. Eu não vou a lugar nenhum. Promete? Eu prometo. Protejam a área. John? John, você está aí? John, vem aqui fora. É o Kirk. Eu sei. Silencioso e preciso como sempre. Que bom que eu ainda seja. Você me ensinou. Estou meio enferrujado. O que está acontecendo? Jenny, como vai você? Olá. Danny, eu preciso falar com seu pai, tá bem? É? Trouxe mandado? Muito engraçado. Jenny. Tá bem. John, temos um problema. Alguém está matando seus homens. Você deu a eles novas identidades. Deve ter havido um vazamento. Lawson, Forrestal, Bennett, todos foram mortos. Quem está fazendo isso? Você fez inimigos pelo mundo todo, John. Poderiam ter sido sírios, ou sul-americanos, russos, ou um grupo terrorista. Vão encontrar você. Eu estou tentando viver uma vida normal aqui. E vai viver, eu prometo.
Vou até a cidade para coordenar com o pessoal federal. Encontraremos esses bandidos antes que se aproximem de você. Enquanto isso, Jackson e Harris ficarão com você. Eles são bons? Muito bons, mas não tão bons como você. Vou deixar você, se é o que você quer saber. Então não pode ser sério. Você está muito ferido? Eu posso aguentar. Eu vou ficar bem. Eu preciso buscar o meu rifle lá no galpão. Fique de olho. Eles vão atacar. E lembre-se, você está a favor do vento. A corrente de ar pode denunciá-los. A favor do vento? Acha que eu posso farejá-los? Eu pensei que sim. Escuta aqui, Jenny. Você vai para o seu quarto, tá bom? E fique escondida. Eu já vou até lá. Onde ela está? Calma, irmão. Não podemos falar de negócios com você apontando armas na cara da gente. Sua filha está muito bem. Se vai continuar ou não, o problema é seu. Meu pessoal quer alguma coisa de você. E se quiser a garota de volta, vai ter que cooperar. Certo? Errado. Atrás de nós, está sem freio. Ele continua vindo. O cara é maluco. Vamos atingir! Ah!
mexa, desgraçado! Bennett, eu pensei que estivesse... Morto. Pensou errado. Desde que me expulsou da sua unidade, estou esperando para me vingar. Sabe que dia é hoje, Matrix? Dia da vingança. Tranquilizante. Eu gostaria de ter usado as balas. Onde é que está Jerry? Lembra-se de mim, coronel? É claro que eu me lembro, seu canalha. E principalmente do pessoal que você torturou e matou. Coronel Matrix, definitivamente você não compreende um país como Valverde. É um país que precisa de um presidente que tenha uma mentalidade disciplinadora. Por que está me dizendo isso? Porque você vai retornar a Valverde e vai matar o presidente que você ajudou a me derrubar. Por que é que você não manda o Bennett fazer isso? Parece que ele gosta bastante desse serviço. Porque o presidente Velasquez confia em você, coronel. Afinal de contas, ele o elegeu herói da Revolução, enquanto que o capitão Bennett foi deixado, vamos dizer, no esquecimento. É, porque ele gostava mais de matar do que eu. Seu treinamento, Matrix. Você pode se aproximar do presidente Velasquez. Você vai matá-lo. Sabe, coronel, tivemos muito trabalho para encontrá-lo. Tivemos que encenar a morte do capitão Bennett, de modo que o general Kirby ficasse preocupado e nos conduzisse até você. E agora que tenho você... Você vai fazer exatamente o que eu mandar. Vá para o inferno. Papai! Jenny! Seus canalhas. Coronel Meade. Se matar o presidente Velasquez, eu a mando de volta para você. Se tentar qualquer outra coisa, eu envio para você pelo correio os pedaços dela. Algum sinal do Matrix? Não, senhor. Apenas esses corpos. Acha que existem mais, senhor? Se ele estiver vivo, espero encontrar muitos mais. Sully vai ver se você pegou mesmo o avião. Henrique fica com você para ter certeza de que vai desembarcar. Se eu não tiver notícia dos dois, ela morre. Quanto estão pagando você, Bennett? Eles me ofereceram 100 mil. Mas sabe de uma coisa? Quando eu soube que poria as mãos em você, eu disse que faria de graça. É, espera aí. Eu vou voltar, Bennett. John! Eu estarei esperando. Vamos embora. Estamos atrasados, cara. Você e Bennett se conheceram no exército, não é? Henrique e eu também nos conhecemos no exército. É, nada como velhos amigos. Façam uma boa viagem, sim? Cuidem-se e tome umas cervejas em Valverde. Vai dar ao pessoal um pouco mais de tempo com a sua filha. Você é engraçado, Sully. Gostei de você. É por isso que eu vou matar você por último. Anda. Até logo, caras. Thank you.
primeira classe, poltrona 7A, por favor. Está na 7B, senhor. Alguma bagagem de mão? Só esse cara. Abra essa boca novamente e eu a costuro. Aperte o cinto de segurança. Ah, obrigado. Poderia me dar um travesseiro e um cobertor, por favor? Claro. Aí está. Obrigado. Senhoras e senhores, estamos nos preparando para partir. Tenho a bondade de verificar que toda a sua bagagem de mão esteja guardada nos compartimentos superiores. Verifiquem que os cintos de segurança estejam passados. Apaguem todos os cigarros. Quando atingirmos nossa altitude de cruzeiro, iremos servir nossos drinks de boas-vindas e depois, um pouco mais tarde, jantar. E logo depois, se seguirá a apresentação do filme. Nossas aeromoças são Suzy Nancy e eu sou Vicky. Estamos aqui para tornar sua viagem a mais agradável possível. Muito obrigada e tenha uma viagem segura e agradável. Por favor, qual é a duração desse voo? Desceremos em Valverde exatamente em 11 horas. Obrigado. Ah, e me faça um favor. Não perturbe meu amigo, ele está morto de cansaço. Por favor. Senhor, durante a decolagem precisa ficar sentado. Eu estou enjoado. Passa no voo. Só é a hora. A carta está a bordo. Agora vá para o ponto de encontro. Sim. Obrigado, Sully. Bom, estamos rigorosamente dentro do horário.
Com um pouco de boa sorte, hoje será o meu último dia como um civil. Seu pai parece estar colaborando. Vai estar junto com ele muito em breve. Não vai ser ótimo? Não tão bom como assistir ele arrebentar a sua cara. Devem ir para baixo. Às 7h40 para Vancouver foi cancelado. E aí, vamos jantar? É? É claro que eu posso ir para a cama mais cedo. Melhor a gente deixar para outro dia. Acho zangado. Tá, eu também gosto de você. Tudo bem, então. A gente se vê. Tchau. Amor e trabalho é difícil, não é? Acho que precisa de um bom programa. Não, não preciso, não. Moças como você conhecem uma porção de homens simpáticos, não é mesmo? Escuta aqui, você está me incomodando, sabia? Agora me dá licença. Ah, espera aí só um pouquinho. Embarque no portão 36. Voo 29 para Nova York e Seattle. Embarque no portão Espere. Eu tenho uma coisa para dar para você que vai gostar. Eu não estou interessada. Ah, você não sabe o que está perdendo. Olha, isso aqui está parecendo um pesadelo. Quer, por favor, me deixar em paz? Sua vagabunda. Não se mexa. Eu não vou machucar você. Vá pra lá. Você disse pra não me mexer. Vá. Entre no carro. Faça exatamente o que eu mandar. Olha, eu tenho aula de karatê às 7h30, não vai dar para ajudar você. Você vai chegar atrasado. Siga aquele cabo. Eu já vi isso em algum filme. Com a minha pergunta, você está pretendendo me matar? Não. E você diria se estivesse? Claro que sim. Mesmo? Pode acreditar. Fique perto dele. Mais depressa. Vocês também. Pode me dizer do que se trata? Posso. Um cara em quem confiei durante anos quer me matar. Ele deve ter razão. Eu conheço você só há 5 minutos e quero ver você morto.
Depressa. Vem, depressa. Olha, se está com tanta pressa... Eu já vou liberar você. Preste atenção. Minha filha foi sequestrada. Ele é a única chance que eu tenho de encontrá-la. Se ele me vir ou se o perder, eles vão matá-la. O que eu quero que você faça é que o siga. Diga a ele que está louca por ele. Tente trazê-lo até aqui e eu farei o resto. E você poderá retornar à sua vida normal, entendeu? Não. Por favor, me ajude. Você é a única oportunidade que eu tenho. Escute, ela agora tem menos de 10 horas. Eu acho que você não está entendendo. Eles vão matá-la. Tá. Tá legal. Eu ajudo você. Grandalhão lá fora com uma camiseta verde. É um maníaco paranoico. Ele me sequestrou. Eu preciso da sua ajuda. Vou verificar. Obrigada. Ouvi dizer que você é um perito em transmissões. É isso aí. Funcionar muito bem. Biggs, está ouvindo? Na escuta. Tem um cara aqui que pode ser um maluco. Acho que para mim sozinho não vai dar. Eu vou para aí. Querem me ver expulsar um cara? É melhor esperar. Obrigada. Aqui. Atenção toda a segurança. Emergência no nível do teatro. Suspeito com quase 2 metros de altura, cabelo castanho. É um gigante para ninguém botar defeito. Aqui era um bom lugar para a gente paquerar. Mas agora está muito cheio. Acho que já vi alguma coisa. Até a vista. O que está fazendo aqui? Eu só estou esperando a... Está me procurando, é? Tem que vir com a gente. Não é possível. É um Matrix. Me dê uma ficha aí. Me dê uma ficha aí. Pega! Pega! Não!
Tudo bem com você? Eu acho que morri. Tudo bem. Espere aqui. Tá. Onde é que ela está, Sully? Vá pro inferno. Eu não estou escutando você. Então vou dizer mais alto, vá pro inferno. Escuta, eu acho a sua lealdade muito bonita, mas ela não é a coisa mais importante na sua vida agora. O que é mais importante agora é a lei da gravidade. Eu quero lembrar você, Sully, que este aqui é o meu braço mais fraco. Não pode me matar. Precisa de mim para encontrar sua filha. Onde é que ela está? Eu não sei. Mas o que sabe, eu levo você onde posso encontrá-lo. Mas você não vai. Por que não? Porque eu já sei. Você lembra, Sally, quando eu prometi matar você por último? Isso mesmo, você prometeu. Pois é, eu menti. Mas agora você não tem carro. Agora eu tenho. O que você fez com o Sam? Ele foi embora.
Vamos. Desculpe ter envolvido você nisso. Por que você não me conta tudo? É sobre ela. É a sua filha? É. Algumas pessoas a estão usando para me obrigar a fazer um trabalho. Se eu não a encontrar em breve, eles vão matá-la. E você fez o trabalho? Não. Porque eu sabia que a matariam mesmo que fizesse. Agora, a minha única oportunidade é libertá-la antes que saibam o que estou fazendo. Tudo o que me importa agora é a Jenny. O que você está fazendo? Ajudando você a encontrar. Procure nas gavetas. Desarrume a cama. Tá. Lembre-se, você se divertiu com o Sally. Abra a porta. Já vai! Deixa comigo. Posso abrir? Abre. Oi? Cadê o Sally? No chuveiro. Quem é você? É a arrumadeira. Abra a porta. Chega pra lá. Ei, Sally! Eu como boinas verdes no café da manhã. E ainda tô com muita fome. Eu não acredito no que eu tô vendo. Vá pro inferno. Vá pro inferno, você. Ah!
Esses caras não estão brincando, não. Onde está ela? Onde está ela? Cook! Esse deve ser o carro do Cook. Vamos revistá-lo. Acho que encontrei alguma coisa. Olha aqui. O que é isso? Acostava um depósito de combustível que abastece aviões. Para quem? Companhias aéreas? Aviões particulares pequenos. Tem certeza? Eu estou tirando o brevê e é lá que meu instrutor abastece o avião. Existe uma porção de armazéns na Rua Redonda. Arius deve ter um avião guardado lá. Vamos. Nós vamos levar o carro do Cook. Ele não vai precisar mais. É aqui. Empresas Pátria. Acho que foi onde eu estive hoje à tarde. Vá por ali e espere o meu sinal. Eu vi todo o equipamento deles, mas não tem nenhum avião. E a sua filha? Arius e Bennett não estão aqui. Ela está onde eles estão. Sei. Olha só. Estas coordenadas são próximas a Santa Bárbara. Deixa eu ver. Latitude 45 graus norte. Longitude...
Eu acho que aqui nesta ilha, longe da costa, ao norte daqui, deve ser o lugar para onde levaram Jenny. Olha, tem uma foto de um avião anfíbio. Então talvez o usem para voar até lá. É, vamos ver a fatura. É isso mesmo. O combustível tipo 4 é para anfíbios. 250 galões é o que seria necessário para levar o avião até a ilha e voltar. Só que ele não está aqui. Eu já vi tudo que eles têm. Foi reabastecido na estação de bombeamento 32 Pier Pacífico. Isto é em São Pedro. E qual é o tempo de voo até a ilha? Umas 2 horas. Vamos até o avião? Ainda não. Para onde você vai? Fazer compras. Fazer compras? Disse para não se mexer. Atenção, carros 82 e 47. Atenção, carros 82 e 47. Coloque ele no caminhão. Tentativa de assalto no supermercado na rua 18 com a avenida principal. Se telefonarem para o general Franklin Kirby, ele vai explicar tudo a vocês. Kirby, é? Acho que o prendemos na semana passada. Tudo bem, garotinha? É uma graça. Tudo bem? Ué, o que ela está fazendo? Eu acho que ela tem alguma coisa pra gente. É, eu acho que tem. Droga! Que negócio é esse? Eu sei lá.
gente! Você aprendeu a usar isso? Eu li as instruções. A que horas espera que Matrix chegue a Valverde? Daqui a umas 2 horas. E você acredita que ele vá nos criar qualquer problema? Fará exatamente o que lhe mandarem. Desde que pense que terá a filha de volta. Tudo em ordem? Tudo bem, pode ir. Alguém já lhe disse que você é muito hostil? Vamos, depressa. Só espero que possa pilotar esse avião. Droga. O que foi? Ah, não. O que foi? Isso não é um avião, é uma canoa com asas. Tá bom, então entra e comece a remar. Dê a partida no motor. Tá bem. Ah, meu Deus, esse avião é mais velho que a minha avó. Depressa. Olha só, não tem nem leitura computadorizada. Eu só treinei num Cessna. Vai logo! Eu tô tentando! Droga! Ah! Anda logo, sua porcaria! Ou você voa ou morre! Isso sempre funciona. Chame os federais. Mande sintonizar todos os canais da polícia, aviação e marinha nesta área. O que o senhor está esperando? A Terceira Guerra Mundial. Repito, aqui Whisky Raio-X 448 para o General Kirby. É urgente que vocês respondam. Atenção, avião não identificado. Aqui é o navio da Guarda Costeira Marauder. Estão voando dentro do polígono de tiro de San Miguel. Esta é uma área restrita. Tem que mudar de curso ou serão obrigados a pousar. Respondam. Eu repito, é urgente. Precisam entrar em contato com o General Franklin Kirby. Primeiro, é preciso mudar a rota, ou então serão abatidos. Respondam. Aqui é a área de treinamento de tiro. Todos os voos que saem de Los Angeles evitam essa rota. Pode voar abaixo do radar?
Não do radar marítimo, mas se talvez voássemos bem rente à água, as ondas nos camuflassem. Então desça. Ah, tá bem. Desça. Ah, se segura. Nós o perdemos. Cortar a garganta de uma garotinha é como cortar manteiga quente. Deixa a faca de lado e cala a boca. Adoro ouvir os seus soldados de brinquedo tentando falar como durões. Me faz rir isso. Se Matrix estivesse aqui, também riria. Senhor Bennett, saiba que meus soldados são patriotas. Seus soldados não são nada. Matrix e eu poderíamos matar todos eles num piscar de olhos. Lembre-se disso. Está tentando me amedrontar? Não é preciso tentar. Quando Matrix terminar o serviço, ele vai voltar atrás da filha. Quanto ela está viva ou morta, não importa. Depois ele estará atrás de você. E a única coisa entre Matrix e você... sou eu, moço. É o senhor quem tem medo, senhor Bennett. O senhor está com medo de Matrix. Mas é claro, eu sou esperto. Mas eu tenho um trunfo. Tenho a filha dele. Será que é? É aquela ali. Pode pousar aqui. Eu acho que este é o ponto mais isolado. Tá pronto? Vamos nessa. Você ainda lembra da mensagem? Comando, Kirby, código vermelho, coordenadas, entendi. Não quebre o silêncio do rádio até eu ser descoberto. E como eu vou saber? Ah, você vai ver pela agitação que eles vão fazer. Tenha cuidado, Matrix. Boa sorte. Obrigado.
Alô? É o presidente quem fala. Ele não estava no avião. Pode matar. Bem-vindo, John. Que bom que tenha voltado. Whisky Raio X-448. Tem uma mensagem prioritária de emergência para o General Franklin Kirby. Repito, General Franklin Kirby. General Kirby, temos uma mensagem no teletipo. Oh!
finally meet him. Vamos.
Vem até aqui, Bennett, descubra. Não, obrigado. Acho que por essa eu faço. John, põe a cabeça de fora. Um tiro entre os olhos. Isso vai ser rápido. Em homenagem aos velhos tempos. Bennett, para logo com essa palhaçada e solta a minha menina. Eu sei que é a mim que você quer. Eu só estou com um braço. Você pode me derrotar. Vem cá, Bennett. Joga essa porcaria fora. Você não quer só puxar um gatilho. Você quer enfiar a faca em mim, olhar dentro dos meus olhos e ver o que acontece quando a torcer dentro do meu corpo. É isso que você quer, não é? Eu vou liquidar você, John. Tudo bem, deixa a garota ir. É entre você e eu. Não se prive de um prazer, Bennett. Vamos lá, Bennett. Vamos brincar. Eu derroto você. Não preciso dela. Não preciso dela! Eu não preciso de pistola, John. Eu posso derrotar você. Eu não preciso de nada! Eu vou acabar com você, John! Um homem que está morrendo, hein? Você é um homem morto, John. Conversa fiada. John, eu não vou tirar em você entre os olhos. Vou tirar em você entre as pernas, John. Sair um pouco dessa energia, Bennett. Papai. Ah.
indo, vasculhem tudo. Não deixou nada para nós? Só deixei corpos. Eu gostaria que começasse novamente sua unidade, John. Você só teria que aceitar. Esta foi a última vez. Até a próxima, John. Não haverá próxima vez.